Deus seja sempre louvado. Amém. Nos encontramos na liberdade dos recitativos. Deus seja sempre louvado. Amém. Deus seja seja louvado louvado. em ti, Em ti, Senhor, Senhor, confio. confio. Nunca Nunca seja seja eu Deus confundido. confundido. Em ti, Senhor, confio, Em ti, Senhor, confio. nunca seja eu confundido. Nunca seja eu confundido. Em ti, Senhor, Senhor, confio, confio. nunca Nunca seja seja eu eu confundido. confundido. Amém. Deus Deus seja seja louvado. louvado. Amém. Amém. Deus seja louvado. Com a ajuda e a força de Deus, iremos recitar o livro de Lucas, no capítulo 18. E contou-lhes também uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca desfalecer, dizendo: havia numa cidade um certo juiz, que nem a Deus temia, nem respeitava o homem. Havia também naquela mesma cidade uma certa viúva, e ia ter com ele, dizendo: faz-me justiça contra o meu adversário. E por algum tempo não quis, mas depois disse consigo: ainda que não temo a Deus, nem respeito os homens, todavia, como esta viúva me molesta, hei de fazer-lhe justiça, para que enfim não volte e me oportune muito. E disse o Senhor: ouve o que diz o injusto juiz. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam a ele de dia e de noite, ainda que tardio para com eles? Digo-vos que depressa lhes fará justiça. Quando, porém, vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra? Agradecemos a Deus por esses versos recitados. Deus seja louvado. Deus seja louvado. Amém. Com a ajuda de Deus, iremos recitar o livro de Ezequiel, capítulo 34, verso 1 em diante. Veio em mim a palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel. Profetiza e dize aos pastores: assim diz o Senhor Jeová: ai dos pastores de Israel que se apacentam a si mesmos. Não apacentaram os pastores as ovelhas? Comeis a gordura e vos vestis da lã, degolais o cevado, mas não apacentais as ovelhas. A fraca não fortalecestes, e a doente não curastes, e a quebrada não ligastes, e a desgarrada não tornastes a trazer, e a perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. E assim se espalharam por não haver pastor, e ficaram para o pasto de todas as feras do campo, porquanto se espalharam. As minhas ovelhas andam desgarradas por todos os montes e por todo o alto outeiro. Sim, as minhas ovelhas andam espalhadas por toda a face da terra, sem haver quem as procure, nem quem as busque. Portanto, ó pastores, ouve a palavra do Senhor. Vivo eu, diz o Senhor Jeová, que visto como as minhas ovelhas foram entregues à rapina, e as minhas ovelhas vieram a servir de pastos a todas as feras do campo, por falta de pastor, e os meus pastores não procuram as minhas ovelhas, pois se apacentam a si mesmos, e não apacentam as minhas ovelhas.
Portanto, ó pastores, ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová: Eis que eu estou contra os pastores, e demandarei as minhas ovelhas da sua mão. E eles deixarão de apacentar as ovelhas, e não se apacentarão mais a si mesmos. E livrarei as minhas ovelhas da sua boca, e lhes não servirão mais de pasto. Porque assim diz o Senhor Jeová: Eis que eu mesmo, procurarei as minhas ovelhas e a buscarei. Como o pastor busca o seu rebanho no dia em que está no meio das suas ovelhas dispersas, assim buscarei as minhas ovelhas e as farei voltar de todos os lugares por onde andam espalhadas no dia da nuvem e da escuridão. E as tirarei dos povos, e as farei vir dos diversos países, e as trarei à sua terra, e as apacentarei nos montes de Israel, junto às correntes, e em todas as habitações da terra. Em bons pastos as apacentarei, e nos altos montes de Israel será a sua malhada. Ali se deitarão uma boa malhada, pastarão em pastos gordos nos montes de Israel. Eu apacentarei as minhas ovelhas, e eu a farei repousar, e disse o Senhor Jeová. Juntas agradecemos a Deus por restar em continuação. Deus seja sempre louvado. Amém. Deus seja louvado. Amém. Com a ajuda de Deus, irei recitar Salmos, capítulo 2. Porque se amotinam as gentes e os povos imaginam coisas vãs. Amém. Os reis da terra se levantam e os príncipes juntos se mancomunam contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: Rompamos as ataduras e sacudamos de nós as suas cordas. Aquele que habita nos céus se rirá. O Senhor zombará deles. Então, fala, lhes falará na sua ira e no seu furor os confundirá. Eu, porém, ungi o meu rei sob o meu santo monte de Sião. Agradeço a Deus por esses versos recitados. Deus seja louvado. Amém. Louvado. Pai de Deus. Amém. Pai de Deus, recitar Salmos primeiro.
Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém o caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas não como a moinha que os espalha. Pelos que os ímpios não resistiram no juízo, nem nos pecadores, da congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Juntos agradecemos a Deus por esses versos citados. Deus seja louvado.